Antônio Cândido nasceu no Rio de Janeiro e na infância não frequentou a escola. Foi educado em casa pela mãe. Passou a colaborar na imprensa nos anos 40, quando se tornou professor de literatura brasileira. Lecionou na USP até se aposentar em 1978. Ganhou 4 vezes o Jabuti, o mais importante prêmio literário brasileiro. Em 1980, ao lado de Sérgio Buarque e outros intelectuais, participou da fundação do Partido dos Trabalhadores. Com meu desejo, o fim do latifúndio espoliativo. Com meu desejo, igualdade de oportunidades econômicas e sociais. Como eu desejo o fim do racismo e da discriminação racial, e instrução universal para todos, eu só vejo o caminho que é o caminho das políticas de tipo socialista. Antônio Cândido é um militante extraordinário de causas do socialismo, por exemplo, da liberdade, né, e ele sempre soube juntar de maneira assim, muito viva o rigor intelectual com a generosa militância política em favor de causas populares e democráticas no Brasil. E até hoje é uma das grandes inteligências e exemplos que nos ajudam a pensar o nosso país. A questão da militância política dele, me parece que é fruto de uma educação muito católica da mãe, que dava a ele, então, a dimensão da questão das desigualdades sociais. Uhum. Isso eu me lembro vagamente dele contar, que logo que na infância ele despertou para essas questões. Eu não tenho temperamento político, não tenho gosto pela ação política. E fiz sempre militância política como um dever, e um dever quase que sempre penoso. Foi uma coisa que eu me impus. Eu não tenho temperamento político, eu não tenho espírito associativo e eu não tenho ânimo combativo. Então eu sou a própria negação da política. Agora, por que que eu passei a minha vida inteira envolvido com política? Por consciência do dever. Porque eu não tenho jeito para ação política, mas eu me interesso muito pelas ideias políticas. Me interesso muito, sobretudo, pelos ideais políticos. E acho que é necessário transformar a sociedade. Não queria ser nada. O que eu queria realmente era ler. Eu tive uma inclinação patológica pela leitura, que me deixava meu pai um pouco desesperado. Meu pai dizia, você lê demais, você lê desordenadamente, faça programas de leitura. E me sugeria programas de leitura, mas era mais forte do que eu. Eu lia tudo, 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 o dia inteiro, praticamente sem parar. E eu tinha uma tendência, nunca pensei em ser escritor, mas eu tive uma tendência precoce para ser escritor sem perceber. E modo que eu fui professor, para mim, jogado pela vida, não era minha intenção ser professor. Eu pensava vagamente em ser diplomata, mas para dizer que queria ser alguma coisa, no fundo eu não queria. Não ousava dizer que queria ser escritor, achava que estava muito acima das minhas possibilidades. Foi a morte do meu pai, provavelmente, que me forçou a fazer essas opções, porque eu tive que trabalhar. Eu pensei, depois que eu fiquei rapaz, que eu vim para São Paulo estudar, eu fui para a faculdade de filosofia sem saber bem o que eu queria. Eu queria estudar, queria saber. Então comecei a trabalhar como assistente de sociologia. No ano seguinte, eu comecei a fazer crítica literária na Folha da Manhã, que é como se chamava a Folha de São Paulo antigamente. E dava aulas em ginásio também. Mas eu fui atirado à vida e, sem querer, fui para a profissão que é a única profissão de que eu realmente gosto e aquilo que eu acho que eu sei fazer, modéstia à parte, e que sempre me deu prazer, que é ser professor. Eu continuo muito socialista. Eu acho que há muitos equívocos a respeito do socialismo. E os socialistas estão um pouco tímidos, achando que o capitalismo está triunfante, o neoliberalismo fez muitos tentos e o socialismo está em recuo. Eu não vejo as coisas assim, não. Eu vejo o seguinte, havia uma tendência econômica, que é o capitalismo, baseado, sob seus melhores aspectos, numa teoria política, que é o liberalismo. Nesses 100 e tantos anos que nós vivemos de industrialização forte, de movimento social, só foi possível humanizar as relações humanas graças à luta socialista. Portanto, se o capitalismo hoje tem uma face mais humana, não é por causa do desenvolvimento interno dele. Quem forçou todas as conquistas sociais do mundo moderno, 80% foram os movimentos socialistas. Portanto, o socialismo, na sua história, é um triunfo, porque ele obrigou
esta tendência econômica tão egoísta que é o capitalismo, e essa teoria tão pouco de tendência, frequentemente tão pouco social que é o liberalismo, ela os obrigou a adquirir um mínimo de consciência social.